E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Galera, hoje eu tô muito de boa, só que hoje eu vou fazer um experimento aqui em casa que eu já tô falando que vou fazer faz tempo, porque acontece algumas coisas aqui em casa sobrenaturais. Acontece algumas coisas aqui, como a porta bater, ou então eu escuto barulho aqui na cozinha, de barulho de cadeira arrastando de noite, sabe? E acontece assim algumas coisas bem estranhas. E eu andei reparando que o Jack, quando ele tá lá em cima comigo, ele tem algumas reações muito estranhas, muito mesmo. O Jack, às vezes, galera, ele para lá em cima na porta do quarto que é supostamente assombrado. Jack, galera, às vezes ele para na frente do quarto que tem lá em cima. E esse quarto, a gente tem 99% de certeza que o quarto é assombrado, porque um tempo atrás o Renato veio aqui em casa comigo e ele tem um aparelho que mede o nível de assombrado. E a gente passou esse aparelho pela casa inteira, a gente passou por tudo. E lá em cima aconteceu uns negócios tipo assim muito bizarro. A porta trancou a gente dentro do quarto e o aparelho dele tava apitando muito. E o Jack fica muito assustado. E eu também, às vezes, mano, é que tipo, eu já até acostumei, sabe, com barulhos estranhos, assim, eu acabo não ficando com tanto medo. Só que depois que o Jack chegou aqui em casa, as coisas tipo, começaram a ficar mais estranhas. Por quê? Porque ele fica andando muito pela casa, assim, e acaba reparando algumas coisas, assim, tipo, ele se assusta também. Um dia eu tava com ele na piscina ali, a porta bateu lá em cima, eu olhei pra cima, ele olhou junto comigo. Tipo, ele percebe que tá rolando alguma coisa estranha. Mas bom, o que que a gente vai fazer aqui hoje? Eu trouxe o Renato comigo aqui hoje e a gente vai fazer alguns testes no quarto que tem lá em cima pra gente descobrir se realmente acontece alguma coisa estranha lá em cima. E aí, Garcia? E aí? Bora. Bom, tô pronto? Posso? Mas qual vai ser o primeiro teste? Mano, é o seguinte, eu trouxe o aparelho mais uma vez, você pediu, você falou que o problema só tá lá em cima. É, né? E eu vou falar, o Jack, ele fica olhando ali na escada o tempo todo pra cima. Mano, e o cachorro, as lendas falam que os cachorros, os gatos, os animais vê coisas que a gente não vê. Então, meu amigo, você se ferrou porque você tá morando aqui sozinho. E aí, vamos testar isso aí, né, mano? E esses negócios estranhos acontecem desde quando eu mudei pra cá, lembra? Desde que você mudou. Veio pra cá recentemente, quando eu mudei, você já percebeu coisa estranha, né? Sim. Até mesmo antes da gente fazer o teste com esse aparelho seu. Sim, a gente já fez dois testes com o aparelho. Inclusive, a última vez que a gente entrou nesse quarto, a gente ficou preso. Você lembra, né? Tem que sair pelo telhado? Sim. E agora que a gente tem o Jack, o teste é mais perfeito ainda, mano. Porque você vai ver que o Jack, ele olha pra alguma coisa. Meu amigo, vamos testar. Chega até a arrepiar e falar, mano. O que eu acho que a gente tem que fazer é posicionar alguns objetos lá naquele quarto, não sei, pra gente ver se alguma coisa assim se mexe. A porta sempre acabou batendo muito, inclusive ela até trancou a gente já. Só que como não tinha nenhuma câmera lá dentro filmando, a gente não fez nada pra ver se acontecia algo além da porta bater, então eu acho que a gente precisa colocar uns objetos lá. O que você acha? Você fala, tipo, deixar algum objeto, tipo uma cadeira, uma mesa, pra ver se mexe? Essa cadeira aqui, ela já teve indício de mexer aqui. Tipo, já, essa cadeira, dá pra levar ela? Mas eu acho que é o seguinte, é um teste bom pra fazer. A gente deixa lá de noite, se ela se mexer, realmente tem alguma coisa lá. Mas só do fato da gente levar o Jack lá e ele ficar estranho, já dá pra saber. Vamos levar o Jack lá em cima e a gente vê se tem alguma coisa, beleza, amigão? Bora, Jack, a gente quer ver se você... É um caça-fantasma ou não? Bom, primeiro de tudo a gente já vai subir testando o aparelho pra vocês verem mais ou menos o nível de ruído que é. Então, vamos subir lá pra cima. Vai, Renato. Aqui é de lei, mano, pode ver. É a escada. Ó, tá pegando aí? Tá. Aqui é de lei, mano. Vamos, Jack. Vem, Jack. Vem. Aqui nessa escada é mais tranquilo, né? Você fechou a porta? Oi? Você fechou a porta? Qual? Ué? Ela deve ter batido. Olha que frio, mano. É de lei, mano. Ó. Aqui é de lei. Jack. Ó. Como é? Olha lá. Olha lá. Você pode ver que ele tinha até escondido aí, né? Eu vou desligar o aparelho. Desliga o aparelho. Mas você vê que o Jack, ele é muito imperativo. Ele quer brincar o tempo todo. Pode ver, mano, que ele nem se mexe, mano. Jack, olha lá. Olha a cara dele. Olha aí, ele tá com medo, mano. Olha, Renato. Será que ele tá olhando aqui? Vem aqui, Jack.
Ó, mano, ele tá muito aflito, velho. Vem, Jack. Vai fora dele. Vem, Jack. Ele não quer vir, mano. Jack. Jack, vem cá. Ele não quer vir. Jack, vem. Ele não quer vir, mano. Tá travado. Vem, Jack. Olha, tá travado, mano. Jack, calma. Ô, Mike, ele tá assustado, mano. O que que foi, Nego? Olha a cara dele, mano. Ele tá assustado, velho. Olha o coração dele, mano. Ô, coloca a mão. Coloca a mão aqui. Ele nem cosquinha, ele tá brincando. Bom, o Jack, galera, tá com medo de sair da sacada. Porque, não sei se vocês lembram, a sacada foi o principal ponto desse quarto a apitar. E ficou até meio no ar, assim, da última vez, um mistério. Era de alguém ter sofrido algum acidente nessa sacada aqui e morrido. Por isso, o aparelho apita muito aqui nesse quarto e principalmente na sacada. Ó. Na sacada é o pico maior. É o maior pico, pode ver que ele vem até o final, mano. É daqui que a gente desconfia que possa ter caído alguém. Sim. Porque que nem a gente falou, aqui é novo e foi reformado. Então alguma coisa aconteceu aqui e ninguém alugava essa casa, tá ligado, mano? Essa casa tá parada um bom tempo e é muito estranho. Então não é pra fazer o seguinte, usar só a ideia. Colocar algumas coisas aqui e marcar pra ver se elas se mexem, tá ligado? Eu só não sei o que colocar. Então, Renato, eu acho que o certo é a gente pegar uma cadeira. Vamos colocar uma cadeira e... Eu tinha pensado em passar um canetão em volta do pé da cadeira. Caneta, fita... É. Tem a bike. A bike... Se for criança, alguma coisa, a bike vai pegar. Vou pegar a bicicleta e vou pegar uma cadeira. Porque a cadeira, ela já aconteceu coisa lá embaixo. Olha o Jack, ele tá descendo a escada sem a gente. Ele tá com medo. Ele não desce a escada. Você tá me enganando. Ele não quer ficar aqui em cima. Tá assustado. Vamos pegar a cadeira e a bicicleta. A gente vai colocar aqui no quarto. Vamos começar a posicionar os negócios aqui então. Só falta pegar mais a cadeira. Pegar umas duas, né? Acho que é. Onde vai colocar? Perto da sacada? Vou colocar ela aqui. Ah, acho que ali, né? Deixa aqui. Show, já que já travou, já. É, já fica assustado, mano, quando ele vem aqui. Tá, eu vou lá buscar a cadeira. Beleza. Bom, galera, o Renato foi pegar a cadeira. E a gente vai colocar aqui mais duas cadeiras, mais dois bancos ali da cozinha. Dos mesmos que eu já escutei se mexendo, sabe? E eu vou deixar a bicicleta aqui e os bancos amanhecer. E amanhã, na hora que eu acordar, eu vou pegar e vou vir aqui no quarto. A gente vai marcar aqui, eu vou pegar uma fita. Pensei em pegar uma fita pra marcar a posição que tá a bike e que vai ficar a cadeira. Eu acho assim. Eu acho que qualquer lugar do quarto. E outra aqui. E a bike aqui. É, acho que vai ter. Agora, se for te pegar uma fita, eu vi uma fita lá embaixo. A gente marca certinho. Porque, mano, se mexer um milímetro, tem vai pegar. Então, tipo, então tem que deixar aqui fechado já também. Uhum. Porque se ventar, tipo, vai te enganar, vai te deixar você com medo. Ó, a anterior, bem aqui. Tá vendo, né? Troca do outro lado também. Ó. O Jack, que tá tendo bastante reação estranha aqui no quarto, eu pensei que a gente não vai poder deixar ele aqui em cima hoje, junto comigo, né? Porque eu deixo tudo aberto aqui e ele fica pra lá e pra cá, sabe? Por quê? Porque eu acho que ele pode estar aqui no quarto e talvez acabar barrando em algum dos objetos que a gente deixar aqui e não pegar a marcação de nada, né? Mas, ó, aqui é só fechar o quarto, vamos dizer, se a bike se mexer, ó, tá a marca dela certinho. Então vamos deixar certinho, eu vou marcar as rodinhas e vou marcar as cadeiras. Que, mano, se mexer, eu dou a dica de você sair dessa casa, se mancar. Sei que a casa é da hora, mas se muda. Bom, vamos pegar então, vamos marcar as cadeiras, vamos deixar amanhecer e vamos ver o jeito que vai estar amanhã isso aqui. Vamos ver se vai estar na mesma posição. Bom, a gente posicionou tudo aqui, ó. Ficou uma cadeira aqui, ó. A gente colocou essa fita no pé dela, pra se caso sair, vai sair da marcação da fita. E nessa outra aqui a gente fez a mesma coisa, tá? Tá aqui, ó, tá a mesma coisa. Aí lá coloca aqui, eu vou deixar ela bem certinho, sabe? Isso, ó. Tá bem certinho, tá no meio da fita. E aqui a bike tá dessa forma. Deixa a bike aqui. E agora, Renato vai pra casa dele. Eu vou pegar e vou dormir. E vou deixar essa porta aqui trancada. A sacada. Vou deixar trancada também. Tá trancada. E bom, vamos trancar aqui o quarto. E amanhã cedo eu volto aqui na hora que eu acordar. Ó, pega bem um closer do jeito que tá tudo. Do jeito que tá tudo aqui, ó. Tem um colchãozinho.
aqui as fitas que a gente usou para marcar o chão. A porta ficou trancada. Sim. E vamos trancar essa aqui. E eu vou deixar o Jack lá embaixo. Vou pegar e vou deixar ele lá embaixo. Por quê? Pra ele não ficar aqui por perto enquanto estiver virando a noite ali, né, mano? Beleza? Então, Renato vai nessa. Vamos ver se dá tempo dele vir aqui amanhã pra ele conferir junto comigo. E amanhã cedo eu volto com vocês na hora que a gente abrir o quarto lá em cima, beleza? Boa sorte. E eu não vou ficar nessa casa nem a pau. Amanhã, depois você me chama, se pau vem aí. Falou, é nóis. Calma, hein? Tio, calma. Arregou. Por quê? Você tá com medo assim? Já tá saindo fora? Cagão. É, eu não vou ficar aqui não, mano. Hã? Vem, Jack. Vem. Leva ele pra cama dele. Vem, Jack. Vou deixar ele aqui, ele vai dormir aqui hoje. Que lá em cima o bicho vai pegar. Ele quer ir embora junto comigo, mano. Tchau, Jack. Bom, galera, chegou a hora então do Jack dormir. Eu também vou. E amanhã, na hora que eu acordar, a gente volta lá no quarto e vamos ver o jeito que vai estar tudo as coisas por lá, beleza? Bom, galera, já é um novo dia. Vamos abrir a porta aqui pro nosso amigo Jack. E aí, amigão? Beleza? O que foi, Jack? Jack? O que foi? Tá tudo certo? Pra você. E chegou o momento de pegar essa chave aqui e abrir o quarto pra gente ver se realmente tá do mesmo jeito que a gente deixou ontem. Vocês lembram o jeito que eu deixei ele ontem? Eu dei o último close assim no quarto, mostrando o jeito que ele tava ontem, antes de eu ir dormir. E agora chegou a hora da gente ir lá e abrir ele. Bom, vamos subir lá em cima. Eu tô um pouco meio assim, meio assustado, sabe, em fazer isso. Porque eu não sei como que pode estar, mas vamos pegar, vamos abrir o quarto. Eu liguei pro Renato pra ele conferir junto comigo, mas ele não tá na casa dele, então eu vou ter que abrir sozinho. Ei, Renato, vazou na neblina mesmo, hein? Bom, galera, vamos pegar, vamos abrir aqui, ó. Vocês podem ver, ela tá fechadinha. Vocês podem ver que ela tá fechada. Isso, agora. Isso é a hora. Bora, mano. Não olha assim com essa cara assustada não, pô. O que foi? Jack, vem aqui. Vem cá. Galera, o cachorro parece que tá com medo de ver eu abrir a porta, mano. É sinistro isso. Ai, caramba. A bike tá caindo no chão. Não acredito nisso, mano. Olha a marcação ali. Ali a marcação. Olha aqui a outra. A bike tá caída. A luz eu esqueci acesa. Já tá uma alergia. Galera, a bike tá no chão. Será que aconteceu alguma coisa aqui? Vamos ver. Tá trancada a sacada também. Caramba, como que a bike caiu, mano? Ficou tudo trancado a noite inteira, como que o negócio caiu? Mano, o seu banquinho também mexeu. Olha aqui. É o mesmo barulho que faz. E esse? Esse tá do mesmo jeito, hein? Mesmo jeitinho. Mano, é sério, muito estranho essa bike cair no chão. É a bike de criança que eu tenho, que eu comprei pra brincar ali na piscina. Bom, sinceramente, eu não sei mais o que fazer. Eu acho que eu vou ter que optar por um comentário que eu vi de um inscrito aqui no canal. O inscrito simplesmente comentou: leva alguém pra benzer a casa. Eu acho que tá meio que chegando essa hora, hein, mano. Não sei não, porque olha isso, mano. Olha isso, cara. Olha isso. A bike tá caída, mano. A bike tinha ficado assim, ó. A bike tava de assim, ó. Nada a ver, o negócio tem caído, mano. Como assim, tio? E ali também, até mexi, mano. Mexeu tudo, ó. Deixa eu colocar essa foto. E assim que tava. Tava desse jeito. Mas bom, de qualquer forma, vamos encerrando o vídeo por aqui. Já vou ligar pro Renato, vou avisar ele. Falar, mano, ó, aconteceu isso, tal e tal. A bike caiu e o banco mexeu. É sério, eu fico com muito medo quando a gente faz esses testes. Porque o clima aqui dentro fica muito mais pesado quando você mexe com alguma coisa, quando você faz um teste.
Parece que você tá desafiando alguém que mora aqui junto comigo, que eu não sei quem que é. É muito estranho. Bom, vamos encerrando o vídeo por aqui então. Se você gostou, já sabe, deixa o like. Comenta aqui abaixo o que você acha. Vamos encerrando por aqui então. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. E é nóis. Valeu. Fui. Meu!